Fala, seu cabelo! E aí? Como é que tá tu? Roncou o golzão, bicho? Opa! Pouca gasolina? Caralho, isso é uma borboleta dentro do motor? Acho que tá com pouco petróleo. Pouco tá petróleo. Caindo pra lá, né? Tá torto o carro. Não, mas tá funcionando. E aí, tudo bem? Como é que tá tu? E aí? Sussa, bicho, velho. E tá na gasolina ainda. Tá na gasolina ainda? Não coloquei nem álcool, nada, só fazer funcionar, né? Caralho. Mas não foi feito nenhum pré-acerto, nada, só foi não, ligado só. Só cara. Ligado, nem as velas eu troquei ainda, nem mexi nas velas. Mas eu queria ver ele funcionando, né? Aham, mas aí agora já tá fumegando o bagulho. Já é uma boa coisa, né? É uma excelente coisa. Puta, que da hora, hein, mano. Rosa, é uma borboleta, bicho. Uma serpela, uma borboleta voando dentro desse motor aí. Mas tem que ver depois aqui. Tá oscilando a marcha ali, né? Mas será que... Ah, depois vai ter que acertar. Bom, pode ser tanta... Tem tanta coisa pra acertar nesses carros depois que você monta, né, bicho? É, meu amiguinho. Tá aí, tá funcionando o golzão. Puta, que da hora, hein. Pelo jeito vai ficar com barulho de tesão o golzão, hein. É que ele tá fazendo... Ele tá emitindo um som bem alto porque ele tá erguido, né? É. Daí passa mais som por baixo ainda. Ó o cebofone. Aproveitar pra fazer a abertura do vídeo. Fala aí, camarada, beleza? Começando o vídeo de um jeito diferente, né? Começando da metade do vídeo, né? Vamos dizer assim. Vocês viram que da hora? Ah, roncou o golzão. É que nem o cabelo falou. Foi só pra bater na chave, só pra fazer o cross funcionar, né? E é isso aí, mano. É isso aí. Agora eu marcho, tem uma sequência de coisa pra fazer ainda. Você viu que ele falou que funcionou na gasolina ainda, né? Então a gente tem que fazer a conversão para álcool, tem que trocar vela, tem um monte de coisa pra fazer, tem linha de tanque, pressão de combustível, é bomba, né? Então, cara, tem trabalho ainda, mas tá indo. Se você não conhece a Nitroforce e caiu de paraquedas esse videozão, a Nitroforce é o canal do Yotoba com o conteúdo mais diversificado, mano. A gente tem de tudo, tem teste, tem acelero, dica de trânsito, dica de manutenção, top 10, vlogão, react, mecânica do barulho, projeto car dos amigos, dos inscritos, os meus projetos car, é vídeo pra caralho, vídeo todo dia, 11 horas da manhã. Então eu recomendo pra você que se inscreva aí, você não vai pagar nada por isso e vai dar aquela moralzinha. Os meus projetos hoje é esse golzão turbão, que a gente tá quase pronto, 99%. O Polo GT, que tá lá do outro lado lá, todos os carros têm playlist, tá? Polo GTzinho. Esse é o Palão, que nós estamos montando, adivinha? Turbão também, mano. É aí, ó. Seisão turbão, tá? E tem também a Mareona 5Tech. Até uma maré, bicho. 5 cilindros, uma maré weekend, que a gente... Ela tá em duas primeira fase do projeto no canal, agora vai ser a segunda fase. Primeira fase a gente devolveu os dias de glória, a gente restaurou o carro era um lixo. E agora o carro fez pintura, fez tudo, ficou coisa mais linda. Aí eu resolvi vender ela, daí não deu muito certo, era muito picareta, muita coisa ruim de proposta de negócio. E daí acabei ficando com ela, agora resolvi fazer um novo projeto, provavelmente para 2025, né? Eu estou gravando esse vídeo no final de setembro de 2024. Concluído esse projeto, a gente vai gerar muito conteúdo, o carro vai procurar um novo dono e a gente vai focar na maré. Né? Enfim, é assim que funciona a Nitroforce. Compra o carro, faz o projeto e vende. É o que todo mundo faz, né? Enfim, se inscreve aí, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo. Como eu falei, ou se eu não falei, tô falando agora, é vídeo todo dia, 11 horas da manhã, é o conteúdo mais diversificado. Beleza? Isto posto, vamos dar uma olhada aqui, deixar o cabeleireiro atender o cliente dele lá, ele já volta e a gente continua o vídeo. 2000 anos depois. Então, camarada, continuando. Cadê o cabeleira? Cabeleira? Enfim. É isso aí, bicho. Vamos ver agora quais são os próximos passos. Eu sempre pergunto isso pro cabelo. Qual que é o próximo passo, cabelo? Opa! Acende a luz e tá escuro? Próximo passo é terminar. Terminar? É. É o finish? Quantos por cento tá? 99? 95. 95? Vamos lá, falta trocar as velas. As velas e colocar o álcool. É? Uhum. Então tá. E daí fazer o acerto, né? É. O Bruno faz acerto também ou ele só faz funcionar? Não, esse aqui lá não tinha outro. Tá, mas quem que vai fazer o acerto pra nós? Nós na mesa. Mas o Bruno faz? Não, o cara lá que mexe, cara. Ah, ele faz, hein? É que tem o rolo ali que vai mexendo. Eu não sabia, ele faz acerto, o cara lá? Ah, da hora, então beleza. Isso aí está lendo, hein? Ah, legal. Então o Bruno ele só fez funcionar, no caso. É. Tá, e daí o cara que vai fazer o acerto. Bunda lisa. Bunda lisa? É. Tá, mas como é que nós vamos com esse carro? Não dá pra andar, né? Vai andando. Capaz. Vou mandando. Mas não vai ser segunda, né? Segunda nós vamos levar o Opala verde, né? É. Vamos ver, tô esperando o cara me responder, não me respondeu ainda. Ixi, sério? Então tá bom. Bom, camarada, então é isso aí. Então vocês viram, agora tá
tá quase. Só trocar a vela, trocar o combustível e levar pra fazer o acerto. Tá, beleza? Valeu? Valeu. Obrigado. Segunda-feira já tá aí de novo já. Bom, cabada, é isso aí. Vocês viram, né? Tá no grau, o golzão tá no grau. Tá no grau. Falta pouco, né? Acreditamos que falta pouco, né? Enfim, valeu pra quem veio aqui. Se não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Vídeo todo dia. Aproveita e segue a Nitroforce lá no Instagram. Eu já falei, mas vou falar de novo lá no Instagram. E segue a Cabelo Motors também. Beleza? Valeu? Um abraço.